Oi, gente! Bora lá para mais um vídeo de looks da semana que tá começando. Hello, gente! Hoje é sábado, vamos fazer um churrasco com chimarrão, fandango, trago e mulher. É? Estou com meu look de piscina. E, gente, o biquíni é da Amaro. O biquíni pode ser que tenha... Não sei se tem no site, se tiver eu vou deixar o link. A saia, certeza que não tem. A saia da Yukon, ela era um conjunto com cropped da mesma... Eu não cropped de manga comprida, inclusive eu usei no Réveillon de 2021 pra 2022. Produção, joga aqui do lado. A produção vai me matar, mas joga aí do lado. Vou tentar achar essa foto. Mas o cropped eu coloquei no repassa, se não me engano. A saia eu mantive pra usar assim, em cima de biquíni, que é o que eu mais gosto. Inclusive eu tenho outra saia bem bonita, branca também, que é da Renner, pra usar em cima do biquíni. Só que essa, eu acho ela até mais bonita, só que ela é bem transparente. E aí como agora eu quero ficar assim, só de boa, essa tem forrinho, então eu fiquei assim. E esse é o look de piscina. Sabadão maravilhoso de sol, viu? Churrasqueiro. Vou tentar colocar uns stories aí, ou algumas gravações se der, agora. Hello, hello, gente! Hoje é terça-feira, estou no provador que vocês já conhecem, Dona C&A. Vim gravar um especial aqui de jeans, vamos ver, tem muita novidade, tá? Se você não assistiu, vou deixar aqui em cima, assiste aí. E meu lookinho, C&A também, tirando o cinto, né? Eu queria fazer um look, na verdade, gente, a ideia era colocar uma sandália marrom, que é alta. Só que eu não estava no clima, porque, gente, hoje eu tenho que gravar aqui, e eu vou sair daqui e vou pra casa gravar a tarde inteira em casa pra gravar uma publi lá. E tem condições de colocar salto. Então eu estou com esse lookinho. E aí eu coloquei... Eu acho que eu queria ter colocado um salto marrom, mas enfim, vamos lá. A base do look era a calça. Gente, essa calça eu comprei no site da C&A, de uma loja parceira. Eu não tenho certeza, mas eu acho que o meu código de consultora, que dá 10%, né, acima de 99, funciona em loja parceira. Eu acho, tá? Eu preciso confirmar isso, eu não sei. Mas é aqueles... Quando você compra no site da C&A, só que é vendido e entregue por outra... marca. E essa calça, gente, ela é de linho e ela tem forro. E ela tem, o forro dela vai até o pé. Parece uma minha, da minha coleção da, com a Bri, que eu lancei ano passado, ano retrasado. Que ela tinha forro, só que a minha tinha cinto da mesma cor. E ela tinha forro inteiro. Então, eu quis comprar essa da C&A pra mostrar pra vocês, porque essa da C&A tem disponível. A minha acho que acabou na primeira semana. Gente, vendeu tudo, uma maravilha. Então eu tô com essa calça, aí gente, eu coloquei várias coisas em cima, coloquei camisa, coloquei um coletinho, mas eu tava afim de colocar um cinto, então eu coloquei essa blusa, que também é da C&A, hoje tá mais fresquinho, então dá pra usar, porque gente, essa aqui, isso aqui é quente, viu, assim, então, mas tá fresquinho, então deu pra usar de boa. O cinto não é da C&A, a única coisa que não é da C&A, que é da Renner, e ele é antigo já, tá, mas eu acho que qualquer cintinho aqui serve. Eu coloquei o marrom justamente pra pôr a bolsa não é exatamente do mesmo tom, mas a bolsa marrom e o sapato marrom. Só que aí eu acabei pegando um mocassim mesmo, que é da C&A, por ser mais confortável. Mas aqui linkaria muito legal a bolsa, o sapato e o cinto marrom, tá? Mas enfim, que optei pelo conforto. Eu não tenho mocassim marrom, porque se eu tivesse eu teria colocado, ia ficar bem legal. Bolsa também é da C&A, adoro essa bolsa, faz tempo que eu tava paquerando. E esse é o lookinho de terça-feira. Beijo. Hello, gente. Nossa, lembra do... Oi, gente. É esse cara. Eu tô... Hoje é quarta. Já fui treinar, já tomei banho, lavei o cabelo, fiz uma chapinha aqui. Fiz aquilo que eu não usava ali, meu cabelo já cresceu bastante até. Ai, caiu. E hoje eu vou pra lugar nenhum. Eu acabei de gravar um vídeo pro TikTok. Você me segue no TikTok? Pausa o vídeo, comenta aí se você tem TikTok. Gente, TikTok é assim, dependendo do que você assiste e gosta, ele te manda mais de vídeos parecidos. Eu me racho de rir. Sério, porque eu gosto de vídeo gringo, de zoeira. Só vem... Gente, sério, só vem coisa engraçada pra mim. Eu dou muita risada. Enfim. Lá no meu TikTok, eu acabei de fazer um vídeo de Get Ready With Me, desse look, e aí eu falei, não vou deixar passar sem colocar no meu vídeo de looks reais. Então está aqui. Lookinho doido. Com a minha saia jeans nova da Dona C&A. Que eu não sei se vai ter ainda no site. Mas sério. Eu fiquei meio assim da saia. O Kilmer odeia essa saia. Ele odeia. Mas ele que lute. Porque eu vou usar. Então a saia da C&A. Jaqueta. É aquela que eu fiz a customização. Quem tá lá no meu Instagram viu. Da... Eu escrevi atrás também. Lá na Yukon.
Eu amo essa jaqueta cropped. Inclusive, eu tenho essa normal. Cadê, gente? Cadê? Aqui, ó. Ela é a mesma jaqueta, só que sem o escrito. Essa daí eu compro também. Essa daí eu compro. Gente, essa jaqueta é linda. Enfim, eu sou colecionadora de jaquetas. Eu amo jaquetas jeans. Ai, jaqueta jeans nunca é demais. E essas eu não vendo, gente. Nem que... É que nem jaqueta jeans e jaqueta de couro, não vem. E blazer também, é raro vender meus blazers. Enfim, por que eu tô falando disso? Logo, logo vai ter o vídeo de tour, tá? Eu só tô esperando a doida da mulher que entregar as caixas e não entregou. Tô achando que eu fui roubada, mas vamos ver. E falta um tapete aqui. Aí eu vou fazer tour pra vocês desse closet. Enfim, estou sem foco, né, hoje. Cropped também é da dona C&A. O cinto também. E aí eu fiz uma mistureba, gente, de cinto da C&A e a pochete da Renner, que eu achei que ficou bem legal. E a bota Western da Renner. Gente, totalmente fora da minha zona de conforto, mas eu achei muito legal. Muito legal mesmo. Estou chocada. Não sei onde eu iria assim, tá? Porque esse é look, parece um look de festival, que eu odeio festival. Mas... eu acho que eu iria, assim, pra um barzinho, alguma coisa assim. Ou um barzinho de rock. O Kimmer falou, você vai pra um culto de rock. Mas isso é... é isso, gente. Eu vou fazer vários looks. Comenta aí se vocês querem vídeo de look só com essa saia. Eu tô com várias ideias, gente. E, sério, eu não vou falar aqui pra não copiar uma ideia. Mas eu tenho umas ideias de look com essa saia maravilhosa. Então, comenta aí se vocês querem. E esse é o lookinho de quarta. Beijo. Hello, gente. Lookinho rápido aqui. Eu acabei de voltar da drenagem, hoje tá quente de novo. Eu quero muito que faça mais friozinho, gente. Eu odeio frio ou calor intenso. Comenta aí se você é que nem eu, porque, gente, sério, calor intenso me faz muito mal. Eu ligo o ar-condicionado e tal. Frio quando tá intenso é que é ruim pras pessoas em situação de rua, né? Isso também. E bicho, eu fico mal também por causa disso. Mas o frio intenso, ainda que você consegue se cobrir, né? Quando que tá calor assim, meu? Só ar-condicionado, aí fica muito frio o ar-condicionado. Ai, gente, temperatura ideal, aquela de 20 e poucos graus, 23, 22 graus, sabe? Que tá fresquinho, gostoso, é isso. E esse é meu look, fui na drenagem rapidão. Cropped é da dona C&A, eu tenho roxo que eu usei outro dia, preciso conhecer. Esse é o lilazinho, essa calça da Renner é antiga, gente, que era da Atelier, quem lembra aí? Quem lembra dessa calça? Quem lembra? O tênis, eu coloquei qualquer um, que é um da Schutz. Eu nunca uso esse tênis preto, gente. Mas como eu tava de calça preta, coloquei. E a bolsa da dona Renner, que eu também quase nunca uso. Mas eu tava com uma bolsa marrom. Mesmo pra ir na drenagem, eu acho estranho. Então esse é o lookinho de quinta-feira. Beijo. Estou gravando do celular hoje, que é... hoje, que dia é hoje, gente? Terça. Hoje é terça-feira. Estou aqui na Riachuelo, vim gravar uma ação de publicidade com a Nayara. Na verdade, não é com a Nayara Azevedo, mas ela está aqui. E o meu lookinho é Dona Riachuelo, né, gente? Eu tenho esse macacão e ele tem um cinto que é do próprio tecido do macacão. Só que eu tirei e eu falei, eu vou de pochete, porque eu acho que vai fazer um estilo muito legal. E eu acho que funcionou, né? Eu acho que com o cinto amarrado fica um look mais elegante. E assim fica um look mais despojado, que era a ideia pra usar com tênis. Então, eu coloquei um macacão da Riachuelo. Lembrando que eu tenho cupom na Riachuelo, tá? É a Aline. 10% acima de R$99, no site ou aplicativo, tá? Não precisa entrar pelo link. E aí eu coloquei a bolsa, que é da dona Renner, gente. E eu adoro que fez esse movimento aqui de corrente, que eu acho que deu um tchan pro look, não deu? Não deu tchan? Segura o tchan, amarra o tchan. E aí eu coloquei o tênis novo da dona Renner, que eu fiz a live, mostrei na minha live. Gente, ele é lindo. Olha que lindo. Ele tem a parte douradinha e tem os pingentinhos. Ai, ele é muito confortável, eu amei. E aí o look ficou assim, ó. Eu adoro usar look preto com um tênis branco, eu acho que fica muito estiloso. E fica com as mãos livres, pra fazer. É isso. Esse é o lookinho de terça-feira. Beijo. E vamos pro último look. Se inscreve no canal, se você ainda não é inscrito, deixa seu joinha. Compartilha esse vídeo com a sua amiga pra vocês terem ideias aí. Os cupons estão todos na descrição e no primeiro comentário. E, gente, Riachuelo acabou de soltar 15% acima de 200... Oh, gente do céu! A Riachuelo acabou de liberar 15% acima de R$249 usando o cupom Aline. Tanto no site quanto no aplicativo, tá? Pode usar. Só não vale em beleza e em remarcado. O resto vale tudo. Gente, tem cada coisa linda. Vocês assistiram o vídeo de looks no provador? Vou deixar aqui, porque, sério, foram os mais chiques que eu já fiz aqui. Então vamos pro último look. Estou aqui, vim gravar na Riachuelo. E esse é meu lookinho. Decidi usar a minha tendência favorita do momento, que é o all jeans. Eu já amava all jeans, gente. Faz muito tempo que eu uso. Então pra mim não é novidade. Coloquei esse cropped aqui da dona Renner, que é antigo pra caramba, gente. Tá até velhinho. Só que eu gosto muito dele, eu não vou me desfazer dele.
a saia nova da Dona C&A, que já acabou. O cinto é da Renner, que é antigo, não tem mais. A bota tem, gente. Essa bota da Renner, ela é muito incrível. E eu achei que ficou... Eu tava com muita dúvida do que eu ia usar no pé com essa saia, né? Porque hoje tá quente. E aí, quando eu experimentei essa bota, que ela tem uma abertura assim na frente, tá vendo? E ela é bico fino, e eu achei que alongou minha silhueta. Eu amei. Coloquei a bolsa da Renner também. Eu acho que essa bolsa ainda tem. E a minha jaqueta, ela é customizada. Atrás eu escrevi que é da Yukon, que agora acho que não tem mais, mas na época que eu avisei no meu Instagram, vai lá me seguir, Aline Bosco, dava pra você escrever, desenhar na jaqueta lá na Yukon do Eldorado, foi bem legal. E, gente, esse foi meu lookinho de sexta. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você chegou até este momento do vídeo, achei que tinha acabado a bateria, comenta aí, Aline, que descontão na Riachuelo. Aline, que descontão na Riachuelo, que eu vou saber que você ficou até o final. E tem novidade aí da Dona Riachuelo, vai ter live, vai ter live. Fiquem ligadas aí no canal. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Até a próxima. Tchau.